você vai fazer isso? Ele vai ter cadeado. Tá pronto o meu caderno secreto e o mais legal é que eu só consigo abrir ele com essa chave. Tudo que eu escrevo nesse caderno só eu consigo ler. Não dá pra ver nada escrito, só quando coloca a luz que as letras aparecem. Que legal! E eu vou fazer uma casinha de passarinho secreta. Mas como é que o passarinho vai achar a casa dele se ela for secreta? Não é secreta pro passarinho, é só com um esconderijo secreto. Parece uma casinha de passarinho normal, né? Sim. Mas só eu sei aonde fica o esconderijo secreto, que é aqui embaixo. Abre e aqui está a chave da casa. Uau! Agora eu vou fazer um sofá que anda. Ah, para de contar mentiras mentirosas. Como que um sofá vai andar? Isso é impossível. Não mesmo, porque eu vou colocar essas rodas aqui e ele vai andar de verdade. Que é isso? Que desnecessário. Como é que vai colocar roda no sofá? Enquanto a Carol tá fazendo um sofá que não vai dar certo, que nem vai andar, eu vou fazer algo muito melhor. Eu vou fazer uma cadeira com esconderijo secreto. A minha invenção já tá quase pronta, mas antes de montar, eu vou pintar ela. Isso aí não parece nem um pouco pronto. Eu não sei aonde que isso tá quase pronto. O sofá tá aqui, não tem roda nenhuma no sofá. Você quebrou a cadeira, eu vou contar pra sua mãe. Eu não quebrei, eu tô fazendo um esconderijo secreto na cadeira. Mas não dá pra sentar assim. É porque não tá pronto, eu vou primeiro pintar tudo de azul. Meu sofá que anda tá pronto! E pra que esse capacete? É que ele ficou tão radical que eu vou ter que usar capacete pra andar com ele. Então vamos ver! Ficou bem bonito! Tem as rodas na frente, tem as rodas atrás e tem o sofá! Que legal! Esse sofá que anda e anda bem rápido! Isso é muito radical! Não, chama o salva-vida! O salva-vida é pra quando se afoga, levanta daí! Eu vou transformar essa caixa numa máquina de Oreo! Eu duvido! Como que uma caixa vai virar uma máquina de Oreo? Não tem como fazer isso! Tem e vai ter até leite nela! Eu não tô entendendo como que isso aí vai virar uma máquina de Oreo! E o que que é isso aí que você tá colocando? É um botão! Pra que botão? Pra apertar! Ah, é? Claro que é pra apertar o botão, pra quem mais vai ser. Muito difícil fazer, mas ficou pronta a minha super máquina de Oreo. Ficou muito bonita essa máquina, mas como que funciona? Eu tenho meus dois cartão. Cartão? Deixa eu ver, pra que cartão? É pra comprar Oreo. Que legal, você coloca o cartão e o que que acontece? Uau, você só coloca o cartão de novo. E aparece uma bolacha Oreo, que legal. Esse é mais legal ainda. Pra que é esse? Aqui, coloca na máquina. E aperta o botão. E o que que é isso? Leite. Isso não é água branca? Não, é leite. Isso é leite, que legal, porque é uma combinação muito gostosa. Comer biscoito Oreo com leite é muito gostoso. E a máquina tem Oreo e tem leite. Que legal, isso é muito bom. Eu também quero, eu também quero, eu também quero. E pro Dudu não pegar meus cartão e comer tudo a minha Oreo e tomar o leite, eu fiz um super esconderijo secreto aqui. Eu vou esconder o cartão aqui, eu fecho. E pronto, o Dudu nunca vai descobrir que os meus cartões estão aqui atrás. E vocês não podem contar pra ele. Atenção, você precisa deixar o like no vídeo agora. Se você não deixar o like no vídeo, todos os vídeos que você mais gosta vão sumir pra sempre. Então se você não quer que os vídeos que você mais gosta sumam pra sempre, clica no like agora mesmo. Eu adoro fazer trollagens com a Carol e eu vou fazer mais uma. Tem uma buzina. E eu vou prender essa buzina nessa cadeira. Eu vou prender aqui embaixo da cadeira com fita. Quando ela sentar na cadeira, a buzina vai... E ela vai tomar um susto! Você tomou um susto! Foi uma trollagem! Olha aqui, tá molhado! Você se mijou! Deixa eu ver, tá molhado! Você se mijou! Não. Se mijou! Não. Se mijou, sim! Não. Se mijou! Eu posso pegar um doce? Não, tira a mão! Tira a Por mão! Por quê? Esses doces
atenção pra minha máquina de doces. Olha que legal tá ficando. Eu tô pintando de vermelho. Vai ser uma máquina que você também vai poder participar. Aqui tem um monte de Nerf e eu vou comprar essa Nerf rosa pra Carol. E está pronta a minha super máquina de doces. Uau, como é que funciona? Você vai precisar usar essa Nerf rosa que eu comprei pra você. Você vai usar a Nerf pra acertar os doces que tem aqui. Tem vários doces bem gostosos, mas também tem uma pimenta. Se você acertar a pimenta, você vai ter que comer ela. E o doce que você acertar, você pode comer. Atira, atira, vai, vai, vai. Ai, sai. Vai de novo, de novo, de novo, de novo. Não conseguiu. A última tentativa. Agora é a minha vez e tomara que eu consiga derrubar algum doce. Yes, consegui, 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 consegui. Tá aqui, ó. Eu posso comer esse doce aqui que é muito gostoso. Eu vou tentar agora derrubar o Twix, porque Twix é muito gostoso. Tomara que eu acerte o Twix. Você acertou a pimenta. Não quero comer a pimenta. Vai tá ter. Aqui. Não, a pimenta é ruim. Come, come. Não adianta, você não vai conseguir usar a minha máquina. Precisa de cartão mas pra usar. Mas eu quero comer uma bolacha Oreo. Por que que não funciona? Porque eu guardei os cartões e você nunca vai saber onde tá. Mas quer saber? Eu nem quero essa tua máquina, porque olha aqui, eu tenho a minha cadeira. Você vai comer uma cadeira? Claro que eu não vou comer uma cadeira. Olha aqui, essa aqui é minha cadeira com esconderijo secreto. Parece uma cadeira normal. Sim. Mas ela abre aqui, ó, e tem vários doces. Uau. Que é tudo meu e você não vai pegar. Ó, tem esse aqui que é muito gostoso. Tem essa Coca-Cola diferente. Tem até esse aqui que parece uma minhoca. Não é minhoca, eu não gosto. Tem vários doces e é tudo meu e você não vai pegar porque eu tô aqui sentado. Só eu posso pegar, ó. O que você vai inventar agora, Carol? Eu não vou inventar nada. Agora eu vou fazer uma transformação. Como assim uma transformação? Eu vou juntar essa Barbie com esse unicórnio e esse Fusca. Você vai juntar um Fusca, um unicórnio e uma Barbie? Sim. Que é isso? Tô muito curioso pra ver como que vai ficar. E é um Fusca de controle remoto. Que legal. Que é isso? Que desnecessauro. Você quebrou o carrinho de controle remoto. É claro que não. Eu só desmontei pra pintar. Ele ainda funciona. Mentira, nem funciona. Como que tá funcionando? Você tá preparado pra ver a minha super transformação? O que é isso? Que coisa mais engraçada. É um unicórnio com cabeça de boneca. E aqui é uma boneca com cabeça de unicórnio em cima do Fusca rosa. Deixa eu ver isso. Por que que você botou uma cabeça de unicórnio na boneca? Que é isso? Porque que... o unicórnio tem o cabelo igual o meu. Que desnecessário. E tá funcionando. Uau, essa transformação ficou muito engraçada. Que desnecessário. Que é isso? Agora eu vou fazer um bolo com cascata de M&M's. Vai ficar lindo. Eu coloquei muita Nutella no recheio desse bolo. Vai ficar uma delícia. Agora eu vou colocar mais uma fatia de bolo. Eu também vou usar de recheio frutas que a gente ama. Uau, como que você fez isso? Isso é um bolo mágico. Como que tem um pacote de M&M's e tá caindo aqui? Ele tá no ar aqui. Como assim? Que legal. E é de verdade. Dá pra comer todo ele. Eu posso pegar os M&M? Pode. Por que você tá pintando isso aí? Porque esse vai ser o meu cofre secreto para guardar sorvete. Que legal isso aí. O que que tem dentro? Um cadeado com senha. Pra que esse cadeado? Pra ninguém comer o meu sorvete. Tá pronta a minha caixa secreta. E ela só abre com esse cadeado que tem senha. Que legal. E o que você guardou dentro dessa caixa secreta? Um picolé. E será que não derreteu? Claro que não! Deixa eu ver então, deixa eu ver! Derreteu! Mas que boba você! Claro que iria derreter, o picolé tem que ficar na geladeira! Perdeu o picolé de chocolate! Não. O que que você tá fazendo agora?
agora? Eu tô fazendo um esconderijo secreto pra chave do meu carro. Eu tô fazendo um buraco aqui pra colocar o esconderijo. Aqui tem um monte de pedras e o meu esconderijo está no meio. Nunca ninguém vai descobrir, porque só eu sei que essa pedra aqui, ela sai e aqui está guardado a chave do meu carro. É só eu pegar a chave e sair com o carro e depois eu só guardo de novo no esconderijo secreto no meio das pedras. Como eu sou muito legal, eu vou deixar você tentar de novo derrubar algum doce. Pode ir lá, vai, vai. Tomara que você derrube alguma coisa. Se você derrubar, você vai ter que... Uau, derrubou um! Derrubou dois! Derrubou três! Como assim? Que mentira! Como assim? Você... Como que você fez isso? Você derrubou todos! Tá todos os doces aqui! Eu ganhei! Como você fez isso? Tá tudo aqui! Tem mais aqui ainda! Pra você poder assistir mais um monte de vídeo muito legal, é só você se inscrever no canal agora! Clica no inscrever e clica no sininho pra sempre que sair um vídeo novo, você ser o primeiro a receber o vídeo! Então se inscreve e pode clicar num desses vídeos que estão aparecendo agora na tela e também entra no canal que lá tem mais um montão de vídeo muito legal e tchau!